O senhor quer revista para ler? Não. Então toma. Mas a revista está toda em branco. É para quem não quer ler mesmo. Aí não tem nada. O senhor vai querer cabelo ou barba? Quero barba e cabelo. Agora o cabelo, quero um cabelo na moda, sabe? Um cabelo bem pra frente mesmo. Cabelo pra frente? Isso. É pra já, cavalhento. É pra... Cabelo. Cabelo. Cabelo pra frente. É pra já. Eu quero botar eles pra frente, mas eles são rebeldes. Eles voltam. Ei. Pronto. Cabelo pra frente. Vai chegar em casa primeiro que o senhor. Seu Zoco. Por favor, sim. Seu Zoco. Obrigado. Pronto, cavalhento. Bom, você esquece, viu? Não. Faz a barba, viu? Barba. Os pelinhos do rosto, Oh, sim, isso. A barba. Ah. Já tá pronto aqui. O senhor quer sorvete de coco? Não, não, obrigado. A barba. Pelinho. Peraí, o que o senhor tá fazendo aqui, ó? Hã? O que o senhor tá fazendo aqui em cima? O senhor não pediu pra tirar os pelinhos? A sobrancelha também tem pelo. Ó, tem pelo. E tem que sair, tá? Não. Esquece, deixa. Só a barba. Agora deixa eu tirar, só a barba. Tá bom. Só a barba, por favor, sim? De primeiro tinha um cachorrinho que ficava por aqui olhando eu fazer a barba. Porque de vez em quando caiu uma orelha no chão, ele... Deixa eu botar mais aqui um pouco de... Tem um pouco aqui mais no senhor. Sim, sim. Que é pra poder fazer... Tá? Sei. E... Deixa... Eu assisti o Fantástico. Você assistiu o Fantástico? Não. Aquele homem que fazia a barba dos soldados? Sei. Eu faço melhor que ele. É, tô vendo. Eu faço melhor que ele. Pronto. Agora o senhor bote... Enche a boca d'água. Bochecha. Bochecha. Obrigado. Mas pra que o senhor fez isso? Pra ver se tava vazando. Acaba essa barba, por favor. Agora, vamos à barba. Isso. Vamos completar a barba. Sim, senhor. Vamos completar a barba. É, num momento que... Eu assisti o Fantástico, moço. Aquele homem que faz a barba dos soldados. Eu assisti o Fantástico. Eu tô mais velho que a do Fantástico. Sim! Isso aqui, cavaleiro. Depois nós completamos, porque amigo. Minha mão não posso. Freguês, fale, por amor de Deus. Falar pra quê? Obrigado, eu só queria saber de onde era a boca.